Aê, boa noite. Como que faz pra pilotar esse avião? Como que faz pra pilotar esse avião? Me faz, Cala a boca. Como é fácil pilotar esse avião? Segura na pilota, no cu, bicheira. Segura na pilota.
Pô, é o zoião. Vou meter aqui, daqui a pouco toma uma balaça pra ficar esperto. É foda. Parararararana. Travando onde? Ты не реми. Ебаный, блядь. Понятно, блядь, что ты тут. Ёбки хуй. Sabendo? Oh. É. Morreu. Ninguém gosta das crianças. Ó o cara. Tem alguém por junto. Criança em pochinque, macacos. A porra, mano. Pochinque, tem pochinque. Pochinque, tá ali. Thank you.
E aí? Dogão? Tô aí. Jogando? Tô. Nem chamou o amigo, pô? Ah, já tava, tem um tempinho. Acabei de mandar no zap lá, se alguém ia. Calma aí, né? Já começa uma dor. Vê se o Vini vai vindo, né? Já. Ah, não vai ficar até muito tarde, não. Vou jogar só umas duas, só. Também, então. Tô jogando essa porra até tarde aqui, é foda. Porra, o Gordo, em vez de jogar com a gente, porra. Tá jogando o quê? Jogando outra porra aí. Ele tem um jogo, eu acho. Tá jogando o Rainbow Six. Questão de chamar também, né? Ah, é. Entrou o Matrix aí. Se quiser, gente. Nossa. Carrinho da gravidade zero. Você vai jogar. Cadê o Matrix? Chegou aí? Eu vi, subiu aqui ó, o negocinho aqui que deu. Esperar fechar mais umas 12 aqui ainda pra ver onde vai fechar. Já.
Encheu a cara e brigou com o bagulho. Tá doido aqui, mano. Fazendo porra nenhuma. Aê, fechou, porra. Agora já dá pra mim saber. Show. O cara já tá de car, mano. Tá jogando aí, Dogão, pra esquentar, pô. Não, tô mexendo na internet aqui. Eita, cuzão. O que aconteceu ali? Ixi, mano, morreu na queda. Com a moto, velho. Que porra. Eu não morei, pô. Não, mano, veio pro outro lado aqui perto, só vi. Só do outro lado, a moto veio. Fechou, não tô safe.
Nossa, já fiz mó aí aqui. Na hora que eu vi o cara me matou. Que vacilão, mano. Puta merda. Caralho, mano, que burro. Vacilei também, o cara tava camperadinho. Aí deu mole. Você assistiu aí, nem dá pra... É que você não mandei o link, né? É, não tava jogando. Dei mole mesmo, hein. Porra, não olhei em volta, mano. Abre o game aí, dogs. Tô bem. Cara, deixa eu ver o cachorro tá. O cachorro tá se espancando ali na frente. Porra, dei mole, hein, dogão. Caralho, velho. Que houve? O cara tava do meu lado, velho. Demorei. É que eu tava rodando. Ai, que dor, mano. Mais um pouco, o cara me pegava na faca, mano.
Vai cair, dog. Deixa eu ver. O que, que tu acha aqui? Eu. Perto demais? Não, aí não tem nada, mano. Vai cair. Beleza, na treta aqui. Mesmo. Aqui, ó. Lipoca. Lipoca. É, pode ser. Quando você já bora. Será que chega? Tem que abrir, eu acho, hein? Não, volta. Não, acho que chega. Não chega mais. Chega, chega sim, chega sim. Não vai chegar não, hein? Abre aí. Tem um monte de cara. Cara na direita. Os cabras na esquerda. Olha na direita, ó, os caras caindo, tá vendo? Não fico olhando pra baixo, não. Tem que ir rápido também, senão vai dar safe. Quer pegar essas casas aqui então antes? Não, vambora lá mesmo, pô. Tem que ir rápido, senão... Pô, vou cair antes. Nossa, nós tá safe, mano. Que mentira. Aqui no cantinho, né? A gente tá perto da safe, né? Escondeu o carro lá atrás. Caiu ninguém pra cá, não? Não vi, não, hein? Por que eu entrei numa casa e não tinha nada? Também, não, tinha um capacete aqui pra falar que não tinha nada. Agora já achei um brinquedinho novo. Ah, não vou pegar 12 não, meu irmão. Tomar no cu. Só pega essa porra. Meu, tá uma travadeira essa cidade, mano. Nossa, você é doido, velho. Só 12. Não, eu peguei uma 12 também, mas eu peguei o... Dogão, tem casa demais aí, mano. Não tem como você pegar só 12, viado. Eu tô te falando que eu tô sem arma? Vamos falar que eu tô sem arma, achei um 38 agora. Aquele 38 do 762.
Tô sem arma, tô sem arma. Eu não peguei uma mira, coisa muito difícil também. Não achei uma mirinha, velho. Não achei arma, velho. Marca uma arma aí se tu achar. Não, eu tô longe de você, porra. Não tem nem como. Cheguei com colete 2. Caralho, vida, tô começando a ficar nervoso, hein? Por quê? Tô sem arma, caralho. Ah, para, velho. Você tá zoando, eu. Certeza. Tô falando sério. Tô zoando. Caralho, 999 casos. E você não pegou uma arma. Eu não acredito. Não, eu recusei pegar duas. Vem aqui, vem aqui, ó. Vou marcar, mano. Que arma tem aí? É, um fuzil, fio. Tem que ser rápido. Porra, achei aqui uma aqui. Achei uma cara. Ah, então tá bom. Então segue o fluxo aí. Já tava achando que eu não ia achar nada. Não, só preciso de um coletezinho 2, mano. Nossa. Aí é GG. Ah, a colete eu já achei. Que eu acho que eu também nem vou achar. Mas de resto já tem mais que eu. Que precisa pra tretar aqui? Não tô bem, não. Não, já tenho mira holográfica mesmo. Porra, lutear essa rua, os caras tão muito ruim, velho. Vou lutear a última aqui e vazar por causa do gás, mano. Vai ficando, vai ficar o jogo inteiro luteando e não brinca. Verdade. Ó, tem um carro aqui, você que botou? Aonde? Na praia? Na garagem. Não, esse aí já fica mesmo. Achei outra arma com ele aqui. O gás já tá vindo aqui, vindo. Ah, tem um carro na garagem aqui, pode crer. Então fui eu. Não, do outro lado da rua já olhei tudo, mano. Já era, já demos tudo, pô.
Vambora. Bora. Que luteada ruim, velho. Eu tô com 100 AK? Não, não tem, mano. Só que eu não achei munição de AK. Você olhou todas as casinhas? Todas, né? Olhei. Estranho, não teve ninguém aqui, sempre vem, mano. Nada. Achei uma 8x. Pega. Uma red dot sobre. Que esperto nessa casa. A gente já não tá mais safe, não, cara? Não. Tem red dot sobrando? Tem holográfico e red dot lá na outra casa. Aqui tem holográfico aqui nessa tem casa onde eu tô. Munição de AK aqui, ó. Porra, eu quero. No quarto, na casinha, sobrando. Casinha? Vou lá. Vou pegar a red dot, né? Fica melhor. Red dot na outra casa. Minuto. E aí, comecei. Vambora. Muito longe, não. Daqui a pouco nós caímos, igual dois bananas aí. Ah. Uma visão boa aqui. Tá mochila 3 aqui, ó.
Provavelmente vai vir alguém daqui, ó. Dia. Não, acho que não vem mais ninguém, não. Lá de baixo? Difícil, hein? Aí chegou. Porra, onde fechou, mano? Ó, longe pra caralho. Partiu, né, mano? Fica esperando aqui. Né? Opa, bagunça. Tira essa marcação aí, Ju. Delete. Caralho, como é que troca a posição aqui no carro? Control. Control e o quê? É o número, control e o número. Control, número 1? Não, número 1 é eu. Número 3, 4. Meu control não tá funcionando. Senão os caras tá tirando de monte. Aí. Eita, bateu. Passada, mano. Olha o drop ali, ó. Na esquerda, pô. É. Os caras tá lá, atira lá, pô. Olha o cara na frente, nossa, ligado. Frente, na esquerda. Nossa, na esquerda, olha nessa esquerda. Atira no cara lá, ó. Ele tá muito bolado. Se tiver um campo lugar pra parar aí, para que eu tô de X1. Agora já era, partiu. Pegar um lugarzinho aí que nós achar e já era. Parar naquelas casas, ó. Naquelas casas aí. Olha os caras aí no posto aí, ó. Embaixo. Tô vendo. Não tô vendo. Ah, tô vendo. Tirando o cara, dá não. Calma, cara. Tem que virar, cara.
Acertei o carro, mano. Tô acertando. Tá enfumaçado. Já era, filho. Tava ótimo. Dá uma toquinha aí, né? Segura que eles estão lá, ó. Lá onde? Em W. Já era. É a última agora. Vamos ver onde vai fechar. Nós já corre pra... Tá muito aberto, né, mano? Olha lá o airdrop caindo. Deita, Gil. Olha os caras na frente, Gil. Parou na árvore. Parou na árvore, parou na árvore. Árvore, tá de X8, dá pra você pegar. Ele tá em 60, né? Só tá lá onde tá o carro? Ah, eles estão lá atrás da árvore. Se flanquear aqui, eu não tô vendo não. Vendo eles? Não. Ah, vi, tá descendo. Correu pra esquerda. Se ficar atirando, foda que spota muito. Parou, parou. Ah, mas só tem um cara? Só. É um cara que parece que tem. Fica esperto agora nas lateral aí. Pô. É, ele atirando de cara aqui em nós, hein? Tá na árvore. Tá vendo ele? Tá na árvore. Tá atirando aqui, filho da puta. Eu não sei em qual árvore que ele tá, mano. Em 60, mano. Olha lá, em 60 lá, ó. Tô vendo. Voltou pro carro. Tira mais não, Dogão. Vai explotar nós demais. Vai tomar das costas, mano. Fácil. Tá parado, mano. Tá. Batei. Tão boa. É que você tá de 8x marota, né, fi? Nossa, não tamo safe. Sabia que ia fechar aqui pra cima. Tem que ir só arrastando. Cara, minha munição acabou. Tem só 30 de AK. Então guarda as 30 pra final, é agora. Guarda as 30 pra agora. Você tá de AK e o que aí? AK e Scarelli. Troca. Quantas você tem de Scar? Scarelli eu tenho 60. 30 no pente. Então tá bom. E 30 guardado.
Apesar que eu tenho muita de Scar, mano. Vou te emprestar depois. Puta, onde que vai fechar, mano? Fica esperto aí nos cover. Porque é muito aberto aqui, mano. Pega a cor vendo essas árvores aí, ó. É, eu tô indo pra elas. O cara vê nós aqui de cima facinho. Pô, mó campo aberto. Olha lá, o cara tem um eco, hein? Qualquer coisa se troca de mira, dogão. Caceta os caras, fi. Tem que vender os caras, não. Não, aqui em eco tem, ó. 150 tem, mas deve ter mais aqui em volta da gente escondido. Ó, você tá safe? Olha se você tá safe, mano. Tá. Caralho, fechou nos caras, mano. Ó, tá vendo aqui, ó? Na direita tem, ó. Cara, fechou longe agora. E tem cara. Tem cara, hein? Não tô vendo. Em W. Tá andando? Mano, fica esperto, Dogão. Ele tá na árvore, ó. Tem árvore nas suas costas. Ele tá na árvore, mano. Campo abertão, mano. Tá na árvore, Dogão. Direita da árvore. Direita da árvore. A árvore, Dogão. Porra, tem 1 milhão de árvores, caralho. Não, só frente, só tem uma, Dogão. Puta que pariu, ó. Morri quase. Preciso me relar. Ó o gás. Que cara, ele tava em 300 na árvore. Ó o gás tá vindo. Inconsciente. Caí também. Vai embora, vai embora. Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Ele vai morrer no gás, ó. Ele tá vindo aqui por trás, não é possível. Tá na minha direção aí, Vidalgão. Passando por mim. Caiu também. Já era. Esse aqui já era. Eu vou morrer pro gás. Morri pro gás. Caralho. Não consegui sair, não. Caralho. Vai jogar outro ou vai parar? Não, vou jogar outro. Jogar a saideira. Pô, chegamos longe. A morte pro gás é foda. Ó,
qual é, rapaziada? Que pena, né? Que pena, amor. Que pena. Eu sou muito engraçado. Okay. Chega? Chega. Peça da cara aí, você avisa. Tá, não achei nem pistola ainda, cara. Vou falar que eu achei uma pistola. Outra vez essa rua, já que tá aí desse lado aí, já fica liso. Viajei sem tática de jogo e é B.O., mano. Puta. Tem carro aqui. Tem, eu já vi já esse carro aí. A garagem. Daqui a pouco aqui vai bombar de gente, filho. Tu acha? Uhum. Aqui é o bicho. Vai. A gente cheio de gente aqui. Se é rápido, nós vazar, mano. Bora, pô.
sortear aí. Entendeu? M416 ou M16A4? Você me pegou, hein? Eu ia de M416, que é melhor. Só que a pancada é mais, né? A outra tem menos recuo. Eu acho as duas iguais, cara. A outra é um puta de um pancadão, mano. Tem outro carro aqui. Tem. Tem gente aqui, cara. Tem? Que esperto. Tem? Não sei, porra. Tô falando pra você. Que esperto, mano. Pô, achei aquela sniper VSS. Muito boa. Essa porra? Não é muito boa não, mano. Eu não quero não. Eu tô de... Peguei ela, só pra ver. Tô com a SCAR já. Qual que você pegou aí? Qual arma? VSS. Não, fuzil. M416. M416. Já entrou aqui? Ai, mano. Como tem loot, hein? Nossa, esse bagulho eu não quero, mano. Fora. Bota de uma 2x, 4x, qualquer uma, filho. Munição demais, já chega.
Qual arma que você tá aí, Gil? Tô com aquela sniper e com uma M416, não achei a AK. Não, a cara eu já achei. Car 98 eu já peguei. Tô procurando ela ainda. Vambora, assim mesmo. Passar no galpão, já vou descer aí, né, já. Vambora, só subir aqui, a última casa aqui. Dá. Puta, achei, mano. Na última dos moicanos. Que você achou? 4x, mano. Partiu casa já, fi. Vambora. E aí? Pegar o carro, pô. Tá onde teu carro? Aquele lá da garagem? Não, vamos pegar do outro lado da rua aqui mesmo. Tá vendo ele? Vambora. Vambora. É muito ruim essa arminha, cara. Pô, não vai ter como passar por aqui não, mano. Esperto no cara aí que se nós atiramos. Não, tá porque não aparece aí, filho, do nada. Dando 360. Sem relatório ali. Não pro observatório, pô. Melhor. O cara foi embora, mano. Lá pra cima.
Acho que vai fechar em cima, né? Ou vai fechar no campo. Essa fechada aqui é a que manda. Aumenta o som aí, Ju. Não tenho medo de parar pra aumentar agora. Bugar meu jogo. É, tem que olhar daí, pode crer. Tô de olho nessa ponte aqui, né, cara? Não é possível que ninguém vai atravessar essa ponte. Vai, daqui a pouco você vai ver um monte. Tem o quê? Kit médico aí, Dogão? Tenho. Quantos? Um. Tá outro aqui, ó. Do pão aqui. Não, precisa não, porque eu tô com um normal e um aquele que cura rapidão, caixa, ó, caixa grande. Correndo esse campo aberto aqui, fio. É GG pra tomar chumbo. E chum já deitou fora do jogo. Droga, porque é na reta da ponte. É, então vai fechar aqui pra baixo mesmo. Ó, o cara tá de carro também, hein? Ah, ficar esperto. Ixi. Nossa, bugou o bagulho aqui, mano. Que doideira, velho. Não, não tá safe não, Dogão. Vambora, mano. Não vou ficar aqui pra correr a pé depois não, mano. Ai, partiu. Meu carro. Certeza, mano. Correr a pé aqui é besteira, ficar tomando tiro de besteira. Ficar no carro aí, Dogão? Pô, eu ia, pensei que tu ia embora. Você tem quantos energéticos? Dois. Não, o Jéssico você tem? Não.
Analgésico não. Então eu vou te dar um analgésico aí, quando começar o bang bang, você toma essa parada já. Essa arminha aí é bom pra deitar depois no final, mãe. Vai fechar nesse campo aberto aqui, ó. Vai fechar lá perto da rua, ó. Ou vai fechar aqui em cima. Outro dia fechou aqui. Aí o Tives ganhamos uma aqui. Fechou aqui embaixo, ó. Não, fechou aqui em W. Mas agora mudou os fechamentos, né? Ixi, vai fechar lá pra cima. Os caras só tá armadaço também, ó. É só arma boa. Tem quantas balas aí? Que arma que você tá precisando aí, Dogão? Quantas eu munições tenho, você tem aí? 556, eu tenho 120. Top, pega aí. Da VS. Tamo safe, hein? Não, cara, buguei aqui. Mais vindo. Agora se prepara. Olha o cara vindo lá ainda. S da. SS, tá passando um. Vai vir pra cá, certeza, filho. Deve estar já em SE. Tá em 150, já correu, né, às vezes. Acho que correu. Nossa, mano, fechamos de pra porra mesmo. Uhum. É ele que tá atirando aqui. Mas na gente? No. Olha lá. Cadê? Carro lá, tá vindo um carro de lá. Da onde? Jess. Aí ó, tá passando aqui, tá vendo? 135. Travou não, Dogão, senão é foda. Vai a pé? Deitei. Outro carro. Onde que tá outro carro? Tá atirando, Dogão? Sou eu. O maluco tá atrás da porta. Ó o gás, Dogão. Corre pro carro. Pega o carro, Dogão. Pega o nosso carro, Dogão. Vai morrer pra caralho se não pegar o carro. Vai. Acelera, Dogão, acelera, Dogão, só vai. O azul aqui, ó.
medo de cair da ribanceira. Dogão, acelera, Dogão. Ai, que medo de cair. Porra, tô acelerando. Te falei? Acelera, Dogão. Pula tudo, mano. Igual você passar o gás, velho. Olha lá. Corre. Joga pra direita, pra direita. Aí, vai que vai, vai que vai. Vai que vai, vai que vai, vai que vai. Dogão, nós tá fora da cifra. Já era. Pulou? Pulei. Senão eu ia morrer. Vem cá pra porra do carro, vida. Só esquece o carro, Dogão. Já era. Como que ia? Vem pra cá, caralho. A safe é pra cá. Eu vou subir, porra. Calma. Aí, ó. Tomei. Morri. Daqui em cima. Em 105. Os dois. Também. Valeu, vida. Falou. Saideira. Vou sair. Também.